Terceira turma do Superior Tribunal de Justiça decide que operadora que não dispõe de plano de saúde individual não é obrigada a manter beneficiária de contrato coletivo rescindido. A terceira turma do STJ deu provimento ao recurso de uma operadora e estabeleceu que, por não comercializar plano de saúde individual, ela não tem a obrigação de oferecer essa modalidade para uma beneficiária de plano coletivo cujo contrato foi rescindido. De acordo com o processo, uma servidora aposentada buscava manter a cobertura após a rescisão unilateral pela operadora do contrato coletivo do qual ela era beneficiária enquanto estava em atividade. As duas primeiras instâncias determinaram que a empresa oferecesse para a recorrente o contrato de plano de saúde individual por tempo indeterminado e sem o cumprimento de novas carências. O Tribunal de Justiça de Pernambuco ainda condenou a empresa em R$ 10 mil por danos morais. O autor do voto que prevaleceu no julgamento do STJ, ministro Vilas Boas Cueva, verificou que a operadora alienou a totalidade da carteira de planos individuais e familiares para outra empresa e, por não mais comercializar essas modalidades, não poderia oferecer plano individual substituto quando da extinção do plano coletivo. O ministro explicou que a operadora não cometeu nenhum abuso por comunicar à aposentada, no prazo legal, a extinção da apólice coletiva, visto ser inviável o oferecimento, em substituição, de plano individual. No voto, acompanhado pela maioria dos ministros da terceira turma, Vilas Boas Cueva determinou que a operadora faça nova comunicação à aposentada sobre a extinção do contrato coletivo, dando-lhe ciência de seu direito de exercer a portabilidade de carências.